Salve, salve, galera! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. No vídeo de hoje a gente vai trazer dicas para o Brasileirão aí, esses dois jogos desta segunda-feira, né? Internacional e Juventude e Corinthians e Bragantino. Então fica com a gente até o final desse vídeo aí. Deixa o seu like, se inscreva no nosso canal para não perder nenhum conteúdo. Bora lá mitar e faturar com o Repitaco. Vem com a gente. E já estamos aqui com esses dois jogos na né? Internacional e Juventude. Para quem não sabe, é clássico, tá? Clássico gaúcho aí. Corinthians e Bragantino, outro clássico ali, né? Dois paulistas aí. É, superioridade total pro Internacional, né? Jogando em casa diante da pior equipe do Campeonato Brasileiro. Mas já sabe como é que é, né? Jogos de segunda-feira, não só os jogos de segunda-feira, mas futebol é imprevisível, tudo pode acontecer. Corinthians e Bragantino também. Corinthians que vem aí de classificação, né? Da Copa do Brasil aí, né? O time tá jogando bem, né? Jogou aí o jogo de ida da Copa do Brasil muito bem diante do Fluminense, né? Empatou de 2x2 e levou um resultado muito bom para casa, né? O time vem numa crescente, o time é terceiro ou quarto colocado no Brasileirão, não é um time que tá mal ali no Brasileirão. Aí um time que aos trancos e barrancos aí tá conseguindo se superar. Do outro lado ali a gente tem um Bragantino que vem muito mal, né? Um time que já foi eliminado de todas as competições que participou no começo do ano aí, né? É um time que tá oscilando bastante, principalmente fora de casa, não é um time que tem rendido. E é isso aí, galera. Vamos lá montar os nossos times lá no Rede Pitaco. Mas antes eu vou mostrar algumas coisas para vocês aqui. É, nós temos aqui a nossa tabela de probabilidades, tá? Esse material que você encontra lá no nosso plano de sócio. Não só esse material aqui, tem muito mais material, tem indicação de jogadores, tem análise de arbitragem, tem muito mais coisas lá no nosso plano de sócio. E tem sócio mitando aí toda a rodada, tem sócio lucrando com investimento muito baixo, né? Você investe ali R$ 19 ou R$ 39, né, pro restante da temporada aí. E a galera, né, nas primeiras semanas já tem obtido lucro aí, já tem recuperado esse valor aí tranquilamente. Então, se você ainda não investiu em conhecimento, não investiu, se você acha que é um investimento ruim, vem com a gente que eu te mostro que não. Né, então, vamos lá, vamos pegar aqui, galera, ó. Corinthians e Bragantino. A chance de vitória é bem alta do Corinthians, né? Chance de SG nem tanto assim. A chance de SG aqui tá alta, mas nem tanto assim, né? Tem SGs ali melhores, que foram melhores aí para a rodada, tá? Chance de ambos marcarem que tá de 50%, tá alta, tá? Chance de vitória do Bragantino baixa. Chance de expectativa de gol aqui do Bragantino tá quase perto de um gol ali, né? Então tem chance sim do Bragantino marcar. Já aqui do Internacional, se você pegar, tá tudo alto aqui, ó. É um jogo onde que os dois times estão desnivelados, né? O Internacional tem marcado bastante gols em casa, né? Então a chance, expectativa de pelo menos marcar um gol tá alta, né? A expectativa de gols mesmo tá mais alta ainda, né? A maior aqui de toda a rodada, né? 2,80, né? A chance de vitória altíssima. Chance de SG também tá alta, uma das mais altas também da rodada. E as probabilidades do Juventude aqui todas baixas, né? Inclusive de ambos marcarem é a que tá mais alta, né? A chance de empate está bem baixa. Expectativa de gols do Juventude bem baixa também, né? É o último colocado do campeonato, então isso ajuda a gente bastante. Aqui, ó, a questão de SG, o segundo melhor SG da rodada. Aqui, questão de pênalti, tem chance de pênalti sim, né? O terceiro jogo com mais chance de pênalti aí da rodada, esse Internacional e Juventude, beleza? Então bora lá, ó. Se você quiser ter acesso exclusivo a esse material, clica no primeiro link da descrição. Primeiro link da descrição, tá? R$ 19,90 por mês, R$ 39,90 o restante do turno. R$ 19,90 você pode testar aí por um mês, galera. Te garanto que é um investimento que vai valer a pena. Vai valer muito a pena. Muita gente fica gastando dinheiro aí só apostando ao léu e não vê que investir R$ 19 com conhecimento, com material, com probabilidades, com estatística, com tudo aí, com resumo completo dos campeonatos aí, é o melhor para você realmente ser lucrativo no Rede Pitaco. Por quê? Porque o Rede Pitaco hoje está muito concorrido, tem muita gente jogando, então não tá fácil de ganhar. Então vem com a gente aí, ó, clica no primeiro link da descrição, se torne um sócio. E para comprovar o que eu tô dizendo, vem aqui, galera, ó, vem aqui, ó, já me segue no Insta, porque eu tô postando lá, eu posto lá a galera que tá ganhando aí, ó, aqui, ó. Se você pegar aqui, ó, teve sócio essa semana que faturou 16 mil lá na Série B, tá? Faturou 16 mil na Série B. Esse daqui foi um dos sócios. Aqui mais outro sócio aqui que faturou lá no Elite Europé, se não me engano, aí, ó, R$ 475. Se você investiu R$ 19, você ganhou 475, você tá 30 vezes a mais do que o lucro aí, né? Você tá no lucro garantido.
Aí, ó, salas pequenas também, galera. Primeiro na sala pequena aí. Então, cada um dentro do seu objetivo. Aqui, mais uma vez, aqui, ó, R$ 620, né? Então, a galera tá ganhando, ó. Um contra um, né? Liga da Assistência e Liga da Assistência, que é uma especialidade nossa que a galera tem ganhado. A gente tem ousado bastante. Mais outro sócio aqui imitando, dessa vez na Premier League, né? Aí, ó, investimento retornado aí, né? Mais outro aqui, ó, R$ 400. Então, isso aqui é só para comprovar. Tá aí, ó. Deixei o link lá no meu Insta também. Então, se você quiser se tornar sócio, só vem com a gente aí. Isso aqui é só a galera que passa pra gente que ganhou, né? É muita gente aqui que não passa pra gente que ganhou. Às vezes ganhou aí, a gente nem sabe, né? Porque tem muita gente lá, tem mais de 200 sócios lá. Então, vem com a gente. Clica no primeiro link que é muito importante aí para você realmente se sair na frente de muita gente aí, beleza? Então, bora lá pro nosso aplicativo do Repitaco. Vem com a gente, bora mitar. Salve, salve, galera! Então já estamos aqui no nosso aplicativo do Rede Pitaco. Nessa segunda-feira, em vários campeonatos para vocês aí, Brasileirão, Libertadores essa semana, vai ser top demais, né? Tem Libertadores aí, né? É, dois jogos: Espanholzão, Elite Europeia, Série B, Italiano, Premier League, né? Espanholzão aí já no meio da semana, aí no decorrer da semana. Então vai ter vídeo que top, top, top. Só aguardar aí que a gente vai fazer vídeo. Então bora lá, Brasileirão. Super segunda-feira premiada aí. Então bora que bora, ó. Esses dois jogos, né? É, só para mostrar para vocês: Inter, Juventude, Bragantino e Corinthians. A galera vai apostar muito, mas muito no SG do Corinthians e do Internacional, né? Muita gente vai fugir do SG do Juventude, logicamente, né? Tem um porquê. Do Bragantino também. Mas se eu te disser que pode acontecer o contrário aí, você vai ficar com raiva, é isso aí mesmo. Então tem que nadar contra a corrente aqui, né? O primeiro time que eu vou montar, eu vou fazer o seguinte. Eu vou montar com SG do Corinthians. Vou colocar aqui que os jogadores estão em dúvida. Eu vou colocar o outro lateral aqui, o Fagner. É, vamos pegar aqui Balbuena e Gil. Vamos fechar aqui. Fechamos assim. Então, se a gente está indo com o SG, é bem óbvio, a gente tem que diferenciar um pouco lá na frente. Então, o que a gente vai fazer aqui? Eu vou colocar o Adson, que está na dúvida. Pouca gente deve apostar nele, né? Vai apostar mais no Renato Augusto, até pela fase. Aqui nós temos Yuri Alberto, Roger Guedes e Gustavo Mosquito. Outro jogador que é interessante para a gente colocar no nosso time. Então a gente já vai colocar ele aqui. Vamos nadar contra a corrente. Vamos tirar os filtros e vamos aplicar. É, nós temos Johan, temos Raul, que pontua bastante por média básica. Temos o Lucas Evangelista, que pode ser um provável batedor de pênalti aí pelo lado do Bragantino. Maurício, Gabriel, Johnny e Carlos Depena, né? Muita gente deve ir de Maurício, Johnny, Carlos Depena. Eu vou pelo pênalti, né? Até para diferenciar um pouco. Pelo lado do Juventude, nós temos Anderson Leite, Bruno Nazário e Elton. Eu vou colocar o Bruno Nazário. É, lá no ataque, nós temos vários bons nomes. Nós temos vários bons nomes. Nós temos o Pita, temos ali o Felipe Pires, Alejandro na dúvida, temos o Sorriso, Roger Guedes e Yuri Alberto. Eu vou fazer o seguinte, galera. Deixa eu ver aqui quem mais está na dúvida aqui. Só esses três jogadores. Eu já coloquei o Mosquito. Então, o que que a gente vai fazer? Eu vou com o Wanderson, que a galera vai mais com o alemão, até para diferenciar um pouco. No meu banco de reservas, eu vou colocar o Yuri. E lá no nosso ataque, eu vou colocar o Roger Guedes. Então eu já diferencio um pouquinho a mais, não diria tanto. Até porque essas salas aí, a diferença vai ser mínima, vai ser mínima, vai ser mínima. Então a gente tem que apostar um pouquinho fora da curva. Vou colocar o Renato Augusto no banco. Vou colocar o Vitão. E vou colocar o Daniel. Então fechamos assim o nosso primeiro time. E agora que são elas. Agora nós temos que apostar. Agora nós temos que apostar um pouquinho mais. Vamos ver. O que que a gente vai fazer? Vamos de SG do Inter. Vou colocar o SG. Vou mudar para o 5-3-2. E vamos colocar aqui um zagueiro aqui que possa realmente se diferenciar. Eu acho que o Gil pode ser uma boa. Ou então o Léo Ortiz mesmo. Aqui, ó, o Léo Ortiz também pode ser uma interessante também. Ele pontuou por média básica. Ou o próprio Nathan ali, que pode fazer um gol de cabeça, né? O Paulo Miranda não indicaria tanto. Aqui na dúvida nós temos Vitor Mendes, que eu gosto. Eu acho um ótimo jogador, Vitor Mendes. Então eu já vou fazer isso. Eu vou colocar o Vitor Mendes na dúvida, mesmo jogando contra o Internacional. E aqui no banco eu vou colocar o Gil, nesse caso aqui, que eu acho que é o que tem mais chance de pontuar. Daniel no gol. Mano Menezes. Aqui do meio para frente, olha, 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 olha. Eu vou de Maurício, Johnny. E vamos fechar com o Renato Augusto.
O nosso ataque, aí a gente vai diferenciar um pouco. O nosso ataque, nós vamos de Arthur e vamos de Alexandre Alemão, né? Então já diferenciou um pouquinho a mais. Nosso banco, Yuri Alberto. Gabriel aqui, né? Que pode pontuar por média básica, lindamente. É um cara ótimo aí para isso. E aqui eu vou de Cássio aqui no gol. Dá para diferenciar um pouco mais. Pegar aqui também, botar outros jogadores na dúvida. Por exemplo, Fábio Santos, que bate pênalti. E aí você coloca aqui. Aí você coloca aqui o René, né? Que aí você vai ter dois jogadores ali disputando pontuação. Beleza? Caso não entre em campo, né? Nós temos ainda um Fábio Santos que pode bater pênalti. Então, fechamos assim mais uma escalação. Show de bola? E agora a gente vai para o time tudo ou nada. Esse daqui vai ser o time tudo ou nada. Vai ser um time também com SG do Internacional. E aí a gente vai fechar todo o SG do Internacional. Aqui do meio para frente, vamos de Renato Augusto. Ah, vou colocar o Adson na dúvida. E aí vou diferenciar aqui com o Maurício. E vou colocar o Carlos Depena no banco. Aqui no nosso ataque, nós vamos de Wanderson, Alemão e Yuri Alberto. Então é um time que a maioria da galera vai fazer. É um time que a maioria da galera vai fazer. Vai fazer isso aí. Ou vice-versa. Vai colocar a defesa do Corinthians. Vai colocar um meia e um atacante do Corinthians. E aí vai colocar jogadores do Inter. Cara, vai ser muito isso. Então você tem que diferenciar um pouco mais, né? Eu tô fazendo esse time aqui por desencargo de consciência. Para depois me dizer assim: pô, Catarzinho, você não fez o óbvio. Não, tem que fazer o óbvio também, né? Então, se você tiver banca, empilhe as possibilidades. O que é empilhar possibilidades? Você tem mais banca, você pode apostar um pouco mais. Se bem que quando é sala única, assim, eu falo pra galera: se você tiver pouca banca, sala única, joga as ligas econômicas. Joga as ligas mais fáceis de ganhar, joga as ligas menores. Jogue uma assistência. A Liga da Assistência é uma liga que você tem que jogar. A Liga da Assistência é para todo mundo deveria jogar a Liga da Assistência. Se você só pode colocar apenas um time, todo mundo vai poder colocar apenas um time e todo mundo vai disputar de igual para igual. A única diferença lá é que se você não ousar, dificilmente você vai estar entre os primeiros. Então o que que acontece? Por exemplo, você colocou o SG do Internacional, o SG do Internacional caiu, já era. Então é isso. É uma liga muito democrática. Quem perdeu o SG, quem realmente se deu mal lá com algum time que escolheu, então você já está fora da disputa. O importante é isso. Nas ligas maiores, onde você pode colocar, que é de multi-escalação, onde você pode colocar mais times, aí você tem mais chances. Então é importante para quem tem mais banca e para quem pode apostar um pouco mais. Por isso que eu falo: se você está entrando no jogo agora, se você está entrando agora no Rei do Pitaco, estude um pouquinho, vai lá, assiste as nossas playlists aí no YouTube, né? Que tem ensinando como jogar as ligas, como jogar as ligas dobronadas, como ser realmente lucrativo a longo prazo, né? Aqui ninguém tá defendendo milagre, não, porque às vezes você pode até acertar um time, mas, cara, tá muito difícil de ganhar. Então tem que investir em conhecimento, tem que conhecer os campeonatos, né? Se você conhecer um campeonato mais que o outro, joga aquele que você conhece mais, até para você ter mais chance, né? Se você conhece pouco um campeonato, procure entender como é que funciona o campeonato, procure entender como que esse campeonato funciona, né? Por exemplo, ligas europeias, Bundesliga italiana. Cara, ali é muitos gols, né? Ali fica muito concentrado em alguns times, né? Muitos times é a maior média de gols dos campeonatos europeus, né? Premier League, liga muito concorrida, onde que os pequenos também podem surpreender. Vocês têm visto isso, né? Manchester United foi surpreendido pelo Brighton, por exemplo, né? Agora eu não lembro se foi o Brighton ou o Brentford. Então, acontece muito isso. Os times, tem muitos times equiparados, assim como o Campeonato Brasileiro, né, que é um pouco mais concorrido. Mas o Campeonato Brasileiro ainda é mais disputado, né? É um campeonato que tem poucos SGs, né? Que não tem uma média tão alta de gols, né? É difícil acontecer goleadas, né? Então, pense nisso sempre quando for montar seu time, beleza? Tamo junto aí, ó. Vou salvar mais uma escalação aqui. Salvamos a nossa escalação. E é isso aí, galera. Ó, segue a gente aí nas redes sociais, @catazin. Se inscreve no nosso canal para não perder nenhum conteúdo. Deixe seu like e comenta aqui embaixo qual é a escalação, qual é o jogador que você acha que vai imitar nesses dois jogos aí. Valeu, falou, até mais.